Sometimes it's blood, sweat and tears on Alaska's last frontier. But life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, father, son. Aí, ó, os pezinhos, os pés já estão fixados. Agora eu tenho que travar ele de assim para ele parar esse jogo aqui, né? Agora vamos ver como que eu vou fixar. Olha aí, povo, ó. Eita, agora sim, prendi e mexi com madeira. Olha que legal. Agora ficou firme, olha. Rapaz do céu. Prendi e mexi com esse trem aí, ué. Ó. Agora ficou show. Agora o que eu vou fazer? Agora eu vou fazer uns furos. Vou fazer uns 4 furos aqui assim, ó. Pra água não parar aqui, né? Não ficar empoçando água aqui embaixo, né? E já vou jogar a terra. Tem a terra com esterco lá embaixo, esterco de vaca. Tem um substrato orgânico aqui. E também da composteira. A Luna que tá ali. Tem da composteira. Então eu já vou jogar tudo aqui. E ver se o rumo muda de cebolinha. Aqui vai ser só canteiro de temperos, né? Vamos dizer assim. Só parte de tempero. Então vou deixar tudo certinho. A hora que conseguir as mudinhas eu já planta. Rapaz, mas gostei, hein? Ó. Ficou chique, hein? Ficou show mesmo. Top demais. Agora bora jogar terra aqui dentro. Vou fazer o furo primeiro. Aí galera, ó, já até arrumei um lugar pra colocar ele, ó. Ó, vou pôr atrás da cozinha. Eu ia pôr uma encostada lá, mas daí vai ficar grama, vai matar grama na sombra, né? Ó, vou pôr aqui, ó, do lado dos pés de amora, que aqui pega sol praticamente a manhã toda.
Aí o sol vai pra lá e depois acaba pegando sombra, ó. Eu acho que esse é um lugar bom. Se não for, tem aquela vantagem, né? Pega em dois aqui, um de cada lado ali e muda de lugar. Olha aí. Ficou legal, hein? Ficou show de bola. Agora esperar me chegar pra mim pegar terra lá embaixo, né? Pegar um pouco de adubo lá embaixo, de terra estercada. Já vou pegar a terra da composteira aqui, ó, que nós jogamos aqui. Ah, faz tempo que eu tô fazendo essa composteira aqui, hein? Faz bastante tempo. Então vou pegar essas coisas da composteira aqui, jogar, misturar bem também. Depois só plantar. Beleza? Daqui a pouquinho a gente vai plantar os girassóis também. Esperar me chegar a plantar, encher de girassol. Encher ali em cima do barranco ali, ó, de fora a fora de girassol. Descer de girassol lá. Aqui acho que não vai dar pra descer, porque aqui passa carro. Ali é estreitinho, então acho que aqui não dá. Mas na beiradinha da cerca aqui, onde a gente plantou da outra vez, vou plantar também, fica bem bonito também. Vou encher de girassol aqui em cima, pra ficar tudo florido para o final de ano. Que não é plantando hoje, dezembro por aí já começa a dar as flores. Aí, ó, aquele esterco que eu joguei aquela vez aqui, ó. Aquele estrume de vaca misturado com terra. Já falta aqui uns 20 dias mais, uns 30 dias já. Ó, então agora eu vou pegar essa terra mexida aqui, inclusive onde a gente arranca a minhoca pra pescar, e vou levar pra lá, que já é uma terra bem curtida já, né? Vou pegar e levar pra lá. Ah, já peguei um balde, ó. Acho que vou precisar de mais. E já aproveitei e dei uma carpida em volta da capela, que tá bem cheia de mato. E ali depois tem um pouco de galho seco, de farelo, de casca de árvore, mata, as coisas. Aí eu vou pegar ali depois. Que acho que vai levar uns dois baldes aqui pra encher aqui lá, hein? Vai bastante. Podia ter trazido o outro. Na verdade, acho que eu já vou lá buscar o outro balde. Vou lá buscar o outro já e depois já subo com os dois cheios. Aí galera, ó, primeiro eu joguei a terra lá de baixo com esterco misturado, né, seco. Aí depois eu joguei as coisas da composteira, que tá aqui, ó, ó. Sai, Luna, daí. Ó, as composteiras tá aqui, que tá bem curtido já. E, ó, falaram que papel, coisa de papel também pode pôr, né, do filtro de café, que ele decompõe, ó. Tá bem. Aí eu coloquei por baixo da terra. Já tá bem compactada agora aqui, ó. Tem até um caroço de manga brotando aqui, ó. Vou tirar ele daqui. Ó. Então aqui, ó. Casca de ovo. Dá uma mexida boa. Aí depois, por último, eu joguei a parte seca das cascas que eu falei pra vocês lá. Que é casca do ipê, casca de roçadeira, essas coisas. Eu joguei a parte seca, né, pra dar um pouquinho mais aqui, ó. Eu acho que isso aqui vai ficar legal, hein. Eu acho que vai uma terra com propriedade boa aí de plantio, né. Agora deixar aqui, ó, e vou atrás das mudinhas pra gente plantar, ó. Ó como que ficou firme, cara, achei que não ia aguentar.
ficou bem firme, ó. E que nem eu falei pra vocês, ó, o sol tá ali, ó. O sol já pega direto aqui. Se eu ver que tá pegando muito sol, o que que eu faço? Ou eu troco de lugar, ou eu coloco um sombrite, né? Faço uma curvinha ali em cima de bambu e boto um sombrite, um protetor aqui em cima. Beleza? Então é isso aí, ó. E agora a gente vai atrás das mudinhas e plantar os pés de girassóis. Só uma coisa que eu quero falar pra vocês, que eu já matei uma aqui e matei uma lá embaixo, tá? Isso aqui, essa farelo de madeira que eu peguei lá, de casca de árvore, de pau podre, essas coisas, é uma matéria orgânica que você encontra no meio de um bosque, por exemplo, numa mata, aquelas coisas que ficam no chão ali. Cuidado a hora que você vai mexer com aquilo lá, tá? Cuidado. Lá embaixo eu matei um escorpião no meio, e aqui eu acabei de matar uma aranha. Não sei que aranha que é. Matei uma aranha aqui e um escorpião lá embaixo. Então, cuidado quando vocês for manusear esse tipo de material, tá? Porque pode ter, que é o habitat deles, né? Do escorpião, principalmente. Madeira podre, essas coisas. É o habitat deles. Então tá aí, ó. Prontinho para o plantio. Ainda sobrou um pouquinho de terra aqui, eu vou jogar no pé de amora. Galera, vou falar um negócio pra vocês. Fazia tempo que eu tava querendo um desse aqui, e eu era pra mim ter comprado, e acaba, você vai na pecuária e acaba esquecendo de comprar, né? Ó, vocês sabem o que é isso aqui? Sabe o que é ou não? Isso aqui é um pluviômetro. Pluviômetro. Eu ganhei isso aqui do meu amigo Ed Carlos, que é daqui da cidade de São Mourão, de Oswaldo Cruz. A mãe dele é vizinha nossa aqui, os pais dele são vizinhos nossos. E ele me deu isso aqui, ó. Isso aqui serve para você medir a quantidade de chuva. E assim, não é uma coisa assim simples, galera. Ó, eu vou ler aqui, ó. Tô com um manualzinho aqui, ó. Muita gente não sabe. Às vezes você vê nas reportagens alguma coisa, ó. Em tal lugar vai chover 20 milímetros. Em tal lugar vai chover 10 milímetros, 15 milímetros, né? 100 milímetros, que daí 100 milímetros é uma chuva, uma baita de uma chuva, 100 milímetros, né? E muita gente não sabe como que é medido isso aqui. Meu, e assim, é bem interessante também. Eu achava que você colocava lá só e pronto, né, ó. Vou ler aqui pra vocês, ó. Ó, vem até um manual aqui, galera. Isso aqui é das antigas, hein. O pulvômetro deverá ser instalado em uma estaca ou poste a uma altura do solo de 1,5 metros, com a boca de 5 centímetros acima da estaca. Ou seja, a boca do trem aqui tem que ficar pra cima da estaca, assim, ó. Pode contar que aqui é a estaca, tem que ficar pra cima da estaca 5 centímetros, certo? Ele deverá ser instalado em distância de 15 metros de árvores, obstáculos, construções. O pluvômetro deverá ser fixado ao poste com dois parafusos adequados de maneira a permitir sua fácil retirada. A leitura e as anotações, quantidade de água marcada, deverá ser feita todos os dias, 9 horas da manhã. A mediação é feita em milímetro, a cada intervalo entre os traços equivalentes dos 2,5 milímetros. Durante todo o ano, a cada dia, marque no mapa o volume do pulvômetro diário. Após a anotação do mapa, retire o pulvômetro do suporte e jogue a água fora. Coloque o aparelho no lugar. No final do ano, guarde o mapa de anotação para acompanhamento de comparação nos anos seguintes. Ou seja, aqui, ó, ó. Aqui tem o mapa de anotações, tá? Então, aqui ó, janeiro, dia 1 de janeiro, 9 horas da manhã, quanto choveu? 2 de janeiro, tal, tal. Ou seja, você faz uma anotação aqui do ano inteiro, né? Do ano inteiro. E você faz o total anual de chuva, né? E você consegue aqui todo ano ver se um ano choveu mais, que mês que choveu, qual mês que não choveu. Meu, achei muito legal isso aqui, pluviômetro chama isso aqui, legal pra caramba. E assim, os milímetros, por exemplo, ó, choveu 20 milímetros, por exemplo, é 20 milímetros por metro quadrado, tá? É calculado assim, 20 milímetros de chuva por metro quadrado. Quando vem assim, 60 milímetros, 70 milímetros, é aquela chuva, mas chuva de chuva mesmo. 100 milímetros já é aquela chuva que, depende do lugar, dá até erosão, desmoronamento, coisa e tal. Então esse aqui é pra gente acompanhar, ó. Bem legal. Aí o que eu vou fazer? Eu vou fazer um suporte aqui, eu vou cortar essa madeirinha aqui. Vou cortar ela certinho. Porque esse aparelhinho aqui todo dia, lógico, se não chover não tem necessidade. Mas se chover ou garoar alguma coisa, a gente vem aqui, tira, esvazia ele, coloca ele lá no lugar de novo, certinho, pra gente fazer a anotação. E eu vou fazer essa anotação aqui pra ver como que fica. Bacana, né? Aqui eu queria muito tempo. No sítio aqui todos eles têm, pessoal aqui no sítio todos eles têm.
Então, quando eu preciso, ô vizinho, quanto que choveu? Aí o vizinho fala assim, ah, aqui choveu 15 milímetros. Mas às vezes aqui choveu 15 e lá na cidade choveu 20. Ou aqui choveu 20, lá choveu 10, entendeu? Tem toda essa variação aí. Então é bacana a gente acompanhar, né? Então eu vou cortar a madeirinha aqui e vou fixar, vou mostrar pra vocês onde eu vou fixar. Quando vocês virem aqui no campo, vocês vão ver o pluviômetro, beleza? Aí, ó, já cortei a madeirinha, ó. Já coloquei o parafusinho aqui porque ele tem que movimentar, ele tem que sair daqui, né? Agora eu vou fixar essa madeirinha no postinho. Vamos fixar lá agora, pegar uns parafusos aqui, ó. Os parafusos que meu amigo Nando me deu um pouquinho. Vamos fixar lá agora. Aí, galera, agora é só pegar, ó. Ó. Pega, põe aqui, ó. Aí. Ficou bem na entrada aqui do campo. Então, quando vocês virem aqui, ó, virar aqui, você vai ver o pluviômetro, sei lá, o trem. Eu esqueci o nome já. Ó, instaladinho aqui. E aqui a gente consegue ver quanto que choveu cada mês, cada dia aí, ó, do ano. Instalado. E a gente vai fazer o vídeo do girassol, vai ficar para um próximo vídeo, porque esse vídeo aqui ficou longo, que a gente começou fazendo os canteiros. E eu lembrei que tinha que instalar isso aqui. Então vai ficar para o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Compartilha, comenta, deixa seu comentário aqui, que o comentário é muito importante para nós. Beleza? Então até o próximo vídeo com mais rotina, vida real no campo e da família Filó. Tchau!